verde em casa contribui para a qualidade de vida e não precisa ser um expert em jardim ou em jardinagem para montar o seu jardim simples e barato. E hoje eu vou te ajudar nessa missão trazendo várias dicas básicas para que você consiga ter um resultado incrível. Então, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do Decoração de Casa. Muito obrigada por nos assistir. E o tema de hoje por aqui é jardim simples, barato. E se você gosta desse tipo de conteúdo, clica no joinha, se inscreva aqui no canal. Caso já seja um inscrito ou uma inscrita, aproveita e ative as notificações, assim você não perde nenhuma dica nova por aqui. O jardim, além de embelezar a área externa da casa, serve também como um espaço para relaxar e também um ótimo hobby para quem gosta de cuidar de plantinhas. Existem várias formas de fazer um jardim e tudo depende muito do espaço que você possui. No caso de um espaço amplo, as plantas maiores são recomendadas para que o seu jardim fique com uma aparência um pouco mais leve e um pouco mais agradável. Já nos pequenos espaços, as plantas menores são mais fáceis de organizar, principalmente se o espaço utilizado for um espaço vertical. O importante é que as plantas estejam aí em harmonia com o espaço. Os materiais decorativos também são essenciais, tá? Eles vão ajudar a valorizar o jardim e possuem uma variedade e preços bastante acessíveis. Inclusive, gente, é possível criar também um ambiente lindo apenas utilizando artigos recicláveis. Reaproveite o que você já tem em casa, cachepôs, vasos e tudo aquilo que você acha útil na decoração do seu jardim. Dê a ele um toque de personalidade e que não exija aí custo demais. E aí você pode se surpreender com o que dá pra fazer no seu jardim utilizando as coisas que você tem e não usa, tá? Telhas, vasos, pedras, artigos em madeiras e muita criatividade vão ser grandes aliados na hora de fazer um jardim simples e barato. Uma dica que faz muita diferença, galera, é você utilizar e abusar também aí de plantas, não abrindo mão das suas favoritas. Misture cores das pedras, crie formas, desenhos com elas. Essa é uma forma mais simples de você fazer um jardim moderno sem que isso pese no seu bolso. E agora me conta, o que você acha de suculentas? Bom, as cores vão predominar, tá? E vão criar aquele lindo contraste. Sem falar também que elas ficam muito bem juntas ou misturadas com outras espécies de plantas. Fazer um caminho é uma forma muito bonita também de você destacar o seu jardim. Você pode optar pelos caminhos de pedra ou também pelos caminhos de madeira. Eles vão valorizar ainda mais o seu espaço. E você pode escolher o material que mais combina com o seu gosto e também com o seu bolso. E por falar em destacar, se você gosta assim de flores, faça um mix utilizando as mais coloridas, porque isso com certeza vai criar um visual maravilhoso no seu jardim. Você também pode optar por fazer um jardim de canto. E essa é uma ótima ideia para você que possui um pouco menos de espaço ou até mesmo deseja criar um formato um pouco mais diferente e sair do comum. Conta aqui para mim o que você acha dessa ideia. Bom, para quem prefere aquele jardim com um canteirinho, aquele mais próximo à parede, por exemplo, você pode pendurar aí, gente, vasos de flores, vai ficar bonito, vai ficar harmônico e é uma ótima maneira de você explorar ainda mais o espaço. E se o ambiente permitir, você também pode dar um toque de cor na parede, que é um pouco mais próximo a esse jardim. E aí essas cores vibrantes vão criar um contraste super interessante e passar aquela impressão de vivacidade. Dica simples, mas que fazem muita diferença e o melhor de tudo é que você vai utilizar muita criatividade e pouco dinheiro. Tudo de bom! Então, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, que tenha te ajudado a inspirar a mudar o seu jardim. Me conta aqui nos comentários quais são as suas plantas favoritas. Obrigada por ter assistido esse vídeo até aqui. Eu vou ficando por aqui. Para ter mais dicas como essa, é só clicar nos links que estão aqui na descrição. Um abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!